thank <laughs> you Cinco horas mais nove minutos, cinco e nove. Estamos é, já com o entrevistado do programa de hoje, o Roberto Santos. E hoje, diferentemente das edições anteriores que falamos de política, hoje vamos falar de literatura, de história, de cangaço e dentre outros temas. Com um o escritor, jornalista, membro da Academia Itabaianense de Letras, fotógrafo, youtuber. E algumas outras funções aí, o nosso Roberto Santos. Satisfação ter ele no nosso programa, Roberto Só complementando. E... Faltou <laughs> algo da biografia ainda? Faltou o colunista do Sergipe Neto. Colunista do Sergipe Neto, verdade. <laughs> eu acho que você, como meu chefe, né, meu patrão. Aqui eu tenho que puxar um pouquinho pra gente, né? Muito bom o um portal parecido. Não é porque eu faço parte, não, porque eu já acompanhava e fiquei muito feliz, deixo claro, sempre agradecer a você. Um bom espaço para compartilhar cultura, é sempre bom. Roberto, a gente vai falar hoje um pouco de literatura, e, e aí você já vem a caráter, e tem um pouco disso, eu, todos os escritores que eu conheço, é, eu, eles se caracterizam um pouco com o seu personagem. A prova disso é o nosso Carlos Mendonça, que vive vestido de padre Kiba, com a batina e tudo. Eu, eu na na última sessão da. Da, da academia do Amplo Sertão, o, o nosso querido é, Zé Bezerra já chega também, é, todo mundo já cumprimenta como lampião. E aí, hoje você já chega aqui para falar conosco, também caracterizado de cangaceiro. Tem um pouco disso? Incorporar é, é, os personagens dos livros na vida real? O, o escritor, ele, ele escreve um pouco dele, né? Então, o que é que acontece? Eu, ao escrever sobre cangaço, tem que estar. Tá incorporado, tem que estar dentro da, da, da situação, é tanto que, que que o chapéu mesmo eu tava agora em Piranhas participando de um seminário, e um dos pontos que foi levantado, que achei sensacional foi que o, o chapéu não é um chapéu de cangaceira o é um chapéu é o símbolo do Nordeste hoje ele, hoje ele é um símbolo, se você vai fazer uma quadrilha uh, você vê o pessoal você vai, um, você vai fazer uma logomarca de alguma coisa, site nordestino tá lá o chapéu então, assim, ele deixa de ser apenas exclusivo do bandido cangaceiro e passa a ser símbolo do Nordeste. Você falou do Zé Bezerra, também, estava com ele também lá, lá na cidade de Piranhas, e realmente o pessoal, quando chega, já chama ele de lampião. O, padre, o Carlos Mendonça está deixando um pouquinho o padre de lado, que agora ele está escrevendo sobre jagunço e está se vestindo como jagunço. Exatamente. <laughs> Você viu algumas fotos no Exu, que ele estava agora vestido de jagunço. Grande figura, né, o Carlos? Gosto muito. Ele é também bem da Academia Tabanense é de Letras. E tem que ter, o cara tem 350 mil livros, tem que estar lá na academia. Então, tá aí, um grande abraço para o Carlos Mendonça, para o Zé Bezerra ali, meu irmão, que é daqui, né? Ele é daqui, Dessa né? região, Nessa região do Alag Acho que é do disso Não. Minto. Ele é do Mucambo. Que tem Mucambo. alguns parentes em Cruz das Graças nossa cidade. É, mesmo. É, é exato, ele tem alguns parentes ali da família Santos ali, ele tem alguns parentes. A sua família, na verdade. É a minha família do ele Ceará. Tem um depois você questiona ele que vai lhe explicar melhor. Eu vou. É, o <laughs> Roberto, inclusive, Oba. vamos continuar falando do chapéu aí. Inclusive, o Luiz Gonzaga, quando ele quis, ele, ele Luiz Gonzaga cantava no, no Rio de Janeiro, e no momento que ele decidiu: Olha, eu quero me tornar. falar da minha terra cantar as músicas e contar as histórias da, da minha terra, e aí ele se veste exatamente como Lampião, inclusive ele se foi proibido em algumas ocasiões de entrar em estúdios de rádio, naquela época não tinha TV, é. o estúdio era de rádio, enfim e aí ele se vestia de cangaceiro, e foi inclusive proibido, porque poxa, cangaceiro aqui mas eu posso entrar aqui? De Pode, é que tá tranquilo. Ah, tá, é. Então, tá bom. então o, o Luiz Gonzaga, na, na sua infância, ele chegou a saber que o grupo de lampião estava próximo da, da casa dele. E ele foi atrás, ele queria ver de perto e seguraram ele. E basicamente, ele se deixasse, ele teria seguido o lampião, teria virado cangaceiro quando era pequeno. Então, assim, ele tem uma, uma grande influência. E quem bom, qual bom nordestino ele não tem uma influência, seja ela linguística, seja ela é, dentro da própria literatura? Vamos colocar a literatura de cordel mesmo. E Nossos cordelistas foram os primeiros historiadores né, do Nordeste, foram aqueles primeiros que, que guardaram na, na memória do povo nordestino as, a, a, as facetas de um, de, um, de um lampião, de um curisco, do padre Cícero. Foram os primeiros a, a, a compartilhar com o povo, fora daquele campo do, do, do meio acadêmico. Então, assim os cordelistas, todos eles que têm, que sofrem dessa, dessa influência queira ou não queira, é um chapéu de couro na cabeça, é, é o versinho pronto, é a piada pronto. Porque o nordestino, o nordestino ele sempre tem uma piada pronta. Principalmente nosso povo aqui da nossa região, nossa, nossa região é para colocar apelido, para colocar tudo. Inclusive é um dos pontos interessantes no cangaço, né? A questão dos apelidos. é pessoal, por que coloca tanto apelido? Eu digo, Por que, é que o povo coloca apelido? Porque as pessoas tem esse costume de, de intitular você através muitas vezes de uma característica. Se tu é bom no tiro, tu, tu coloca o nome de ponto fim, vamos supor. Lampião tem todo um, um coisa, mas então, da mesma forma, você, você deve ter algum apelido que deve ter colocado. Tem, eu, tem eu, alguns, mas não vamos falar. Não, eu tenho milhares de apelidos <laughs> ali. Nosso amigo Nininho, ele que veio comigo, ele, ele tem o nome dele, não é Nininho, mas tem um apelido. Então, assim, o ato nordestino é muito comum essa questão do, do apelido e a questão do. Do chapéu, eu vou até compartilhar uma, uma situação interessante. Eu fui, estava eu agora no, voltando, eu estava no, no, no seminário e estava lá na missa do cangaço. E a, a, a cada dez minutos passava, não era esse chapéu, eu tenho, tenho uns quatro chapéus e eu tenho um que foi feito pelo dono no caso, do de onde um, um, de uma loja lá, que é filho de um dos caras que fazia chapéu para os cangaceiros. E eu com esse chapéu lá aparecido, e toda hora chegava um querendo compra, quase fizeram um leilão com aquele chapéu. Disputado então eu cheguei, rapaz, eu, eu quero. Eu estava até dando entrevista para o, o, o Pedro Mota Popov, que é o menino Cangaceirozinho Mirim, o pessoal tá, tá todo badalado agora. No meio da entrevista chegou um aqui: Olha, rapaz, me arranja o um telefone que eu quero comprar um chapéu desse. Então, assim, você vê a vontade que as pessoas têm de, de, de ter o objeto, de usar o objeto, o próprio chapéu de couro, né? Que é muito bom, cara. É muito bom a nossa identidade. Nossa identidade é Sérgio é, é, é nordestina muito bom essa questão do cangaço. Agora, cinco horas mais e seis minutos, o nosso programa que tem sempre o um oferecimento de Carol Variedades do Alto Posto Pereira, abraçando aos amigos que já é, compartilha e também curte a nossa programação pela internet aí. O Gênison Santos dizendo que o Roberto é um grande escritor. O Ryan Barreto, que eu não conheço, não sei quem Meu é. Meu irmão, Rayan. É, falando aqui também do Roberto. O Adelvan dizendo que está conectado nesta ótima entrevista. Abraçando também. Santo DJ também que está chegando aí. Tem o, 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 o Bike. Brito Bike, né, que tá vindo aí em setembro as inscrições para quem quiser fazer, já pode, é, através do site sergipnet.com.br, tem um banner lá que você vai Pessoal clicar. É fazer pergunta, né, aí também. É, as pessoas internet. podem fazer perguntas, se tiver curiosidade de algum tema aí, mas vamos falar. Vamos lá. lá. O cangaço, muitas pessoas acham que o cangaço começou com o bando de Lampião, mas, inclusive, em nossa região, tinha muitos cangaceiros muito antes do bando Lampião, eu queria que você comentasse um pouco sobre essa trajetória do cangaceirismo aqui na região. É, o cangaceirismo, ele tem que ser... O tem, tem, ponto de foco de, de interesse do, do cangaceirismo, nós temos que enxergar uma disputa de terra. Ele começa, basicamente, com a disputa de terra entre litoral sertão. Litoral, plantio de cana, sertão com gado. E nisso, nessa ideia da, da cana, gado, aí já envolve quem? Envolve fazendeiros, envolve os senhores de engenho com seus escravos. E o que é que acontece? precisa, é a mesma terra disputada para gado e para cana. E o que é que acontece? Começa agora as primeiras lutas de classe. Esses senhores de terra tinham seus braços direitos, que eram os seus pistoleiros, que eram os jagunços. E tem o povo. E o que é que vai acontecer? Sempre desde então quando eu falo assim, lá para século XVII, século XVIII. Quando você pega, por exemplo, Dado como o primeiro cangaceiro, que é que também não, não tem tanta característica, mas, mas a, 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 o estudo de, define, por exemplo, o Jesuíno Brilhante como o primeiro cangaceiro, ele tem todas as características: formação de bando, saques, mortes, invasões. Então, o que, é que acontece? Todas essas características acabam sendo tratadas como de cangaceirismo. Na nossa região, principalmente aqui na, na, na nossa região agreste, muito bem colocado por você. Nós tivemos outros. O Cangaço ele não nasce com Lampião. Para você ter uma ideia, o, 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 o Lampião herdou um, um, um bando do Sr. Pereira. O Sr. Pereira era de, tinha um bando de, de, de cangaceiro. Antes do Sr. Pereira, você tem Antônio Silvino. Antônio Silvino foi preso em 1914. E o Antônio Silvino foi preso em 1914. Depois continuou em atividade o bando do Senhor Pereira. O bando do Senhor Pereira, o Senhor Pereira se afasta do cangaço e entrega para Lampião o bando. Lampião começa a comandar esse, esse bando do Senhor Pereira. O Manezinho da Barra das Almas, citado inclusive em suas obras, é considerado um cangaceiro aqui Ele é região? considerado um, band, um, um, um bandoleiro, um bandido. Qual é a diferença, Albert, entre as O duas cangaceiro, ele é, ele é nômade. O cangaceiro, ele é, nômade. Ele é mais nômade. E o Manezinho, ele atuava e morava ele atuava. nessa região? Ele era mais região, como também tinha um outro da nossa região, Monte. O, o que também chamava de Cangaceiro Monte, a região de Monte Alegre, até ali chegando um pouquinho ali na região do Bom Sucesso, que, inclusive, segundo algumas histórias, ainda é parente, ainda é parente meu. Então, ele foi um dos grandes bandoleiros e é, é pré-lampião, praticamente. É pré-lampião que já existia aqui na nossa região. Então, assim, todos eles, essa é a diferença. Ele pode ter formado bando, ele pode ter feito, só que a, a mobilidade. Do, do, do cangaceiro, o cangaceiro ele é mais nômade, o cangaceiro ele segue um líder cangaceiro já muitas vezes esses, esses jagunços ou bandidos eles seguem, por exemplo um, um, um dono de uma fazenda ele, ele segue um, um chefe político, como por exemplo nós tínhamos uma guarda civil que muitas pessoas afirmam que a guarda do, do, do Euclides Paes Mendonça era um grupo de cangaceiro, por exemplo mas era um grupo de Jagão que eles andavam armados, para cima e para baixo, fazendo a, a, a escota do, do, do próprio corpo. Muito embora que os cangaceiros também tenham uma certa ligação, mas eles não dependiam, né? Porque é o caso, por exemplo, do, do Padre Cício, que dizem que de certa forma é, é, tinha uma ligação com o Lampião. Mas ele, o Lampião, ele era o, o governador do Nordeste, como ele dizia, né? Acho que é, é mas existe muita ficção, Aparecido? O, o cangaço, as pessoas romantizam demais. Depois de 1952, 53, quando o primeiro filme, não foi nem o primeiro, mas foi o mais bem divulgado até fora do país, que é O Cangaceiro de Lima Barreto, o pessoal começa a fantasiar demais e, e, e fantasiar aquela ideia da, da Maria Bonita e o Lampião como um Romeu e Julieta da, da, da Caatinga. E, cara, cara é, esses filmes, 99% dos filmes, não condiz com a realidade. Eu fui assistir um filme essa semana, fazendo um paralelo, é, Dunkirk, que ele, ele ele mostra a guerra. Eu estava com um amigo do lado, quando ele acabou, eu disse, cara, por que não teve diálogo no filme? Eu digo, porque você está no meio de uma guerra, quem é que lá tem tempo para ficar batendo papo, amor, romance, no meio de uma guerra, caindo bomba, tiro para todo lado, você morrendo, cem pessoas do seu lado aqui de tiro. Então, o cangaço também era isso. Então, aí vem esses filmes, essas fantasias, eles pulando, aquele romance, aquela coisa toda, tudo isso para vender. É só uma mera forma de vender. Então, o cangaço ele não nasce com lampião. Eu te digo o seguinte: 80% do que se fala em livros e no cinema é mentira. 80%. É tudo mentira, é só para vender. É livro que bota só o nome, vamos supor, de lampião na capa, só para vender. Aí nós temos aqui uma obra rica da nossa região, que é do, do, do escritor que estive com ele recentemente, seu primo, né? Esqueci o nome José Gilson. José Gilson. É Gilson. O que é que José Gilson traz? José Gilson traz um pouco do que ele vivenciou. Ele, ele, particularmente, não, mas com, principalmente contado pelos seus com familiares. Pai, né? é, então, assim, ele praticamente teve acesso à fonte primária. Até coisinha, até, até, até Baltazar, né? Tio dele, ele Baltazar tem, tem, tem tudo. Ele fez parte da volante né? ele tinha uma volante Liderou, Baltazar e ele então Zé Justo teve acesso a Baltazar Baltazar morreu agora em 99 então ele cresceu a sombra de, de, de Baltazar ouvindo os casos eu conheci Baltazar e era uma figura incrível então o que é que acontece não tem como não sair uma obra fantástica. Inclusive, ele tem, se não me engano, ele tem dois livros. Tenho, inclusive, ele me apresentou com outro, mas ainda não tive tempo de ler. Mas o primeiro que você me deu, na verdade, Foi, sim. é uma obra maravilhosa. Assim, é? Ela, é, ela é... É rica? Não, é rica. Não, não é, por exemplo, tem, tem escrito... Cada cara, escritor, a gente sabe que tem sua característica. Uns claro. escrevem mais é, sobre o mesmo tema e ele... É, o livro dele é resumido, digamos assim. Isso. É pequeno, mas com conteúdo muito... A parte do cangaço bacana, me ajudou muito em duas obras. O Cangaço em Itabaiana Grande, que eu lancei, e o meu mais novo trabalho, que é o Volta Seca. Né? Ele, essa obra é obra de referência, está nas referências desses dois livros, não tem como não passar, por exemplo, eu quero escrever alguma coisa sobre a Greste, sobre Sergipe, e não passar, por exemplo, está sendo lançado agora um livro sobre a, todas as produções literárias sergipanas sobre Cangaço, estão sendo referenciadas e trabalhadas nesse livro do doutor Arquimedes, ele é delegado, e ele está publicando, ele vai publicar cinco Inclusive volumes. ele entrou em contato comigo pedindo algumas fotos, e eu, eu uhum. demorei um certo tempo para Aparecida? Agora. exato. Algumas é. fotos do meu livro ele solicitou. Ele tá usando o seu livro como, como, como referência, ele tá usando o meu, porque inclusive ele, ele comprou o Mani soba e comprou o, o Volta Seca, só faltava esses dois, esses dois ficaram por último ele para terminar o livro dele. Foi lançado agora em Exu, eu tô ansioso para pegar. Justamente por causa do meu programa, eu quero fazer alguns programas baseado em cima desse livro que aqui é Sergipe é bom, vai rapidinho ali e tal. Então assim, esse, isso é que é o legal do campo literário aparecido ah, o escrever é legal, você publicar o livro é legal, mas eu, na minha opinião, o que é mais legal é esse contato que você tem, e a troca de experiência com o escritor. Compartilhar, né? Eu compartilhar o conhecimento. Eu acho que, o que falta muito é isso. Na verdade, as academias literárias talvez seja essa a maior importância. Você vê, por exemplo, é, ter uma sessão da academia, sempre há uma troca de livros e alguém que não teve acesso a um livro do é outro. Verdade. Então talvez essa seja a maior importância. Ah, eu voltei né? com minha mochila cheia agora de livro. Por exemplo, eu levei. Uh, uh, eu estava... Né, meu amigo amiga Neninha, ele estava comigo. Eu estava sentado à frente do do, coisa, do filho do, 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 do João Bezerra que matou o lampião. A volante do João Bezerra que matou o lampião. Eu estava aqui, ele estava atrás de mim, o, o Paulo Brito. E quando eu olhei para trás para falar com ele, assim ele, eu já peguei na mão, ele na alegria, ele já estendeu a mão e já me apresentou. Eu nem pedi. Ele lançou o livro sentimento contando a história do pai dele, ele já estendeu o livro e me deu. E me deu, então isso é, é, é aquela alegria você, eu acabei de palestrar e você vê aquela fila formal para comprar seu livro e outras pessoas trazendo os livros dele para presentear e você compra e ganha, troca e você sai com mais cultura, então assim eu acho o campo, esse campo relacionado a Cangas, que, é, que, que não é apenas o campo que eu trabalho, é o campo que eu agora eu, eu, eu precisei focar nisso que sempre foi meu foco, desde tem tantos anos que eu, tenho, que eu venho pesquisando e eu precisei por, por uma necessidade não mercadológica, mas pessoal, com relação a, a meus projetos. Porque tem um canal, inclusive, eu posso pedir para o pessoal se inscrever? Claro, né? fica à vontade. Alain. Gente, quem quiser conhecer mais sobre cangaço, a gente tem, não, não tem tanto tempo, pu, não, eu passava o dedo, tem, tem assunto para anos. Eu tenho um canal no, no, no YouTube chamado O Cangaço na Literatura. Se tu colocar o nome Cangaço, e literatura só precisa dessas duas palavras só aparecem meus meus vídeos eu até hoje eu nunca entendi como alguém nunca tinha pensado em fazer algo desse, dessa magnitude envolvendo a literatura e cangaço já que é tão rica com cordéis a própria imprensa escrita milhares e milhares de canais até no exterior tem um jornal Parisçoá que todo mês ele lançava coisas sobre o cangaço e eu estou conseguindo todo esse material para fazer meus programas e o que é que acontece ah, criamos o canal em 2014 o programa O Cangaço na Literatura. Fiz sete programas em 2014, deixei lá no cantinho, voltei, fiz o canal Verdade ou Mentira. E os programas era aquela coisa parecida, era 100 visualizações, 200, 300. E quando foi um dia que eu, eu vou fazer Cangaço. Peguei, arrumei, chamei meu amigo menino vamos ali Frei Paulo. Coincidentemente. Vamos para Frei Paulo, bora. Chegamos aqui em Frei Paulo, fomos lá para o Alagadiço. Vamos lá para onde Zé Baiano foi, foi morto. E chegamos lá, fizemos a matéria tal e tal. Imagina, eu passo três meses preparando um programa para ter, ter 80 visualizações depois de três meses de preparo, entrevista, edição, estudo. Eu vim aqui fiz uma coisa que eu gosto, que é o cangaço, e coloquei, e eu saí de casa agora, eu tô com 71 mil visualizações em menos de dois meses. No mesmo período que uma está com 80. A outra tá Com 71 a mil visualizações. Olha, aproveitando aí, Roberto, Roberto o Genilson Santos da Cunha, está perguntando por que a Maria Bonita não tinha tanto destaque igual o Lampião. Eu, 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 de certa forma, nas minhas pesquisas, o que eu identifiquei, o no livro Nossa Senhora Aparecida História, Fé e Identidade, é, tem, tem muita gente aqui curtindo, aqui, não dá para dizer o nome todo. Jéssica Carvalho, Gilmar Passos, a Luana Silva, sua aluna, é, o Antônio Carlos, o Alex Santos. Turma que está interagindo com a gente. Mas é, é, Robério, o que eu percebi é que, e todos nós se pens se raciocinarmos nesse sentido, é de que a mulher ela passa a ter uma importância recentemente. E antes ela era mais presa em suas residências, enfim. No caso de Maria Bonita, ela era a esposa de, do, do campeão, mas mesmo assim nenhuma, não, tinha, não. Ela não tinha. Ela não tinha importância, era uma época. As pessoas pegam um período do cangá e quer trazer para o dia de hoje, que, que a mulher hoje, tá sabe? igual, tá, tá igual por igual. Não, a mulher era subalterna e o homem era o macho o alfa e a mulher subalterna. A mulher ali... tudo bem, ela não participava dos combates. Se fosse para ter igualdade, cada um estava com um rifle na mão ali e atirando, mas ela não participava dos combates. Ela fazia filho, e era aquela coisa. Voltando e respondendo a pergunta direta do Nininho, é, é o seguinte: Não existe Maria Bonita. O nome Maria Bonita ele foi criado não dentro do bando, ele foi criado pela imprensa. Lá, mais ou menos entre 35 e 36, a imprensa do Sul cita apenas como Maria Bonitinha. Quando o, o, foi passado um telegrama em 28 de julho de 1938, no dia da morte de Lampião, foi passado o telegrama pra, de Piranhas para Santana do Ipanema dizendo que tinha sido abatido. Lampeão, tá lá, com todas as letras. Lampeão e Maria Bonita. Foi a primeira vez que Maria Bonita foi citada. Então, o que é que acontece? É um erro grave quando passa nos filmes o povo Maria Bonita, Lampeão e Maria Bonita, Maria Bonita. Então, quando você vê isso, é um dos grandes erros históricos que ele tenta passar, porque é apelativo, né? Vai vender. Então, assim, Maria era chamada Maria do Capitão, Maria de Ideia. Daí era a sua mãe, Maria Mariazinha morreu é, por aí. São é, situações, por exemplo. De neném. Ela, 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 alguns chamavam ela até de neném, coincidindo com a, com a outra neném, que é a neném do Luiz Pedro, que foi morta aqui no, no município de, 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 de Frei Paulo. É, o Mucamba é aqui, Frei Paulo, né? Exato. Então, eu tenho dois programas que, que um está com quase 50 mil e outro com 70 mil. Frei Paulo é. É, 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 é quente, viu, Frei Paulo, para o cangaço. que tem toda uma história né, do cangaço aqui. Não, mas foi mucambo aqui mesmo. Foi mucambo, Frei Paulo. Inclusive, eu fui lá no local, entrevistei testemunhas, tudo. Tem, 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 tem. É, é, e o que é que acontece, Roberto? Sobre, por exemplo, essa questão da, dos nomes aí. Que chamava Maria Bonita, é característica da nossa região, né? Hoje nem tanto, mas há 10 anos atrás, a geração 10 anos atrás é, é Robério de Pedro e assim funciona. Ainda, é ainda chamam, né? tem, mas é menos. menos. Né? A, nova, a nova geração já tá perdendo muito isso, mas. E, e não, e você tá falando, você, você reduziu muito. Era Robério de Pedro de Zé de Cupertino. Que Cupertino era meu bisavô, pai de Zé Vieira, então era Robério de Pedro de Zé de Cupertino era assim, era Robert de Luciene de Loncinho, era assim que se ouvia, então é mais ou menos então, na época do cangaço no caso, era Maria do Capitão Maria do Capitão então assim, é, é, é dizer Maria do Capitão já mostra que ela era objeto dele, era ela pertencia a ele entendeu, não era Lampião de Maria Bonita, era Maria Bonita de Lampião como se ela fosse, pertencesse a ele. Então, é tudo isso. então é, Essa questão mesmo do, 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 da, da Maria Bonita, ela é, muito, ela é extremamente complexa. Por que, que ela não tem tanto destaque? Estava agora na Missa do Cangaço, lá no, no, no último dia 28, na sexta-feira, e aconteceu algo sensacional. Ninguém abriu a boca para falar de, de Maria Bonita. Não falam de Maria Bonita, é a morte. Vamos à Missa da Morte de Lampião. O povo da entrevista é lampião e não sei o que. Lampião morreu como se não tivesse morrido sozinho lá. Morreram 12 pessoas naquele lugar. E eu não vi o nome de nenhum. Foram 11 cangaceiros e um policial. Agora é só lampião. Se você chegar, até os alunos que estão lá, que deveriam estar tá aprendendo mais, né? Claro que tá aprendendo. Mas você chega para o ah, tá comemorando. Hoje é a missa de quê? A missa dos 79 anos da morte de Lampião. Caramba, e os outros? Mas não tem muito disso da nossa história. Por exemplo, se a gente for falar de Gonzagão, praticamente ele dominou 50 anos do forró. É claro que ele foi o mais importante. Foi o primeiro artista brasileiro a produzir uma música genuinamente brasileira. Tudo isso são características do Gonzagão. Mas existiram diversos outros cantores. Que até de certa forma foram esquecidos na história e o Gonzaga um ficou consagrado, é claro. É claro, pra... mas, mas é porque... existiram outros, vários. É, é porque a nossa cultura ela, ela, ela escolhe é, ela escolhe ícones. Ela escolhe ícones. Você pega Inconfidência Mineira, já vem quem? Tiradentes. Você vai, você vai falar sobre qualquer outra coisa, por exemplo, você vai falar sobre o expansionismo na questão da, da região do Xingu, você só, só vê os irmãos Vilas Boas. Então é uma coisa natural. Quando você fala em cangaço, aí vem lampião. Quando você vê alguém com a roupa de cangaceiro, na hora ela ah, está vestida de lampião mas nós não estamos falando de, de, de paralelos, de cangaceiros paralelos nesse caso, o comparativo que você deu você tem o Luiz Gonzaga, vamos supor o Luiz Gonzaga e o Dominguinhos aí o Luiz Gonzaga sobressaiu ao Dominguinhos do, enquanto vivo Luiz Gonzaga morre, Dominguinhos deu uma subida, claro, ficou mais famoso e tal. Na época, que inclusive eles se apresentavam juntos, ele, Ramalho, o Dominguinhos. Mas aí já é uma geração é, é, digamos, Anterior. Um, universitária, como foi chamada na é. época. Mas já é bem antes. Aí tiveram diversos outros da época mesmo, Dominguinhos, que praticamente foram inscritos. Sumiram, esses, não, anos, claro, isso, isso, isso acontece. Então, a questão da Maria Bonita é diferente. A questão, a Maria Bonita era a esposa dele que só, no caso, é lembrada pela história por esse fato, né? É. É tanto que você, às vezes, por exemplo, você a, a história ela começa a dizer Maria Bonita do Lampião, Sila de Zé Sereno, é, Dadá de Curisco, Neném de Luiz Pedro, Enedina de Zé de Julião. Então, essas mulheres, elas não criam um destaque, porque são cangaceiras. Ela cria um destaque porque é a esposa do cangaceiro que fez sucesso. É a. a, a, a... A Marcela Temer é conhecida porque ela é, é, é esposa, esposa do, Temer. do Temer. Ela não é conhecida porque era é uma modelo. Ela não é conhecida porque é bonita. Quanta mulher bonita tem no mundo? Quanta modelo tem no mundo e nós nem sabemos o nome? Mas conhecemos ela porque é mulher do presidente. Então é, é isso que ainda está incrustado na nossa sociedade desde a época do cangaço. Então ela não não, é, ela não, ela pode não ter o destaque que Lampião tem, mas ela tem o seu destaque, ela tem a sua importância, a sua grande importância. Existem livros, por exemplo, ao lado de Lampião, Zé Baiano, Corisco e Volta a Seca Agora, Maria Bonita é a, é a outra que tem livro sobre ela. Só existem cinco livros, tipo, existe livro sobre o cangaço existe livro biográfico sobre cangaceiro. E só existem esses cinco. Então, dentre 1.117 cangaceiros catalogados, você só tem cinco livros biográficos solos e ela é um, ela tem uma importância muito grande. Porque cinco por quê? 5 dos cangaceiros foram mulheres. Muito pouco cangaceiro foi mulher comparado. Você tem um bando com 40, você tem 5, 6 mulheres no bando. Sobre esse livro lançado recentemente, diz que o, o, o Lampião era gay. O que é que você observa sobre esse livro? Foi um livro feito para vender? Como é que você olha? É Analisa. Um... É... O, o, o Pedro de Moraes ele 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 foi muito infeliz com, com, com sua publicação. Porque ele tomou como base, justamente, para chegar a essa Que ele, não, eu não, tô, não vou defendê-lo. Eu vou pautar historicamente. Ele não criou essa essa ideia do nada. Eu tenho jornais de 1975 que já falava isso. Que Lampião poderia ter ter, ter, ter um, um desvio. Como eu coloco? Colocando palavras, entre aspas. Que havia um desvio de personalidade voltado ao homossexualismo. Que era assim que eles colocavam. Existe um jornal da década de 70 em São Paulo, que é o Lampião, que é um jornal homossexual, um jornal gay. Década de 70, 80. Tem um grupo em Serra Talha chamado Canga Gay. Que são gays, que se vestem de rosa e fazem apresentações desde a década de 80. Ele escreveu um livro e fez, falou o que já vinham falando. E, no fundo, no fundo, pegaram como um bode expiatório. Ele, ele foi errado. Ele foi errado porque nós temos que tratar a história com seriedade. Não o fato dele ser, dele ser gay ou não. Não é esse o ponto. Alexandre, Alexandre o Grande era gay. Se alguém escreveu um livro dizendo que ele era hétero, tem erro. O, o, o Jorge Lafon, a Vera Verão, lançaram um livro agora. E num dos trechos, se eu não me engano, conta que, era, que o cara deixa entender que ele não era gay. E ele é símbolo gay. De movimentos gays, que levantou a bandeira, que tal e tal. E no livro praticamente diz que aquilo ali era, era só uma forma de, de se promover em meio a alguém que ele, ele não era gay. Está dando a, a, a maior polêmica. Veja que é o contrário. É uma biografia sobre um gay dizendo que não é gay. E tá dando polêmica também. Então, não é o fato de dizer que lampião é gay, porque é símbolo, que o lampião é símbolo de, de masculinidade. É tanto quando tem um problema. A primeira coisa que ele diz, a ah, lampião vivo, como se ele fosse resolver o seu problema. Com a, a, a força dele, a virilidade. Aí você pega um cara que é símbolo de violência, que é símbolo de, de, de força, que é símbolo de coragem. E diz que o cara é gay, porque dentro da nossa sociedade denigre alguém chamando de gay. É tanto desse viado, como uma forma que é, que é popular, que as pessoas usam, para baixar você, deixar de, de ser besta, deixa de ser idiota. Ou seja, Coloca o termo gay, ou viado, ou homossexual, qualquer coisa assim, Como uma forma de você diminuir a importância do indivíduo por ser homossexual. Mas isso é cultural. Aí, meu amigo, tu pega uma sociedade do cangaço, com mais de 500, 600 livros, com 120, 130 escritores que realmente participam e trabalham isso, e você trazer uma coisa sem, sem, nenhuma, sem nenhum ponto. Porque eu não posso nesse exato momento dizer Lampião está vivo e fazer um livro. Eu posso, claro. É tanto que o Pedro ganhou. A, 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 eu tenho o um processo em casa. Ele ganhou o um processo com a família. A família Ferreira queria impedir a venda do livro e não impediu. Eu entrei na escada e estava o livro lá. Eu não comprei. Eu não comprei e não quero porque não vai me acrescentar. Mas da mesma forma que eu tenho tanto livro em, eu tenho tanto livro escrito que, que eu não tenho em casa e não quero. Por que, Aparecido. É Primeiro que meu dinheiro é sagrado se ele me der, eu quero, eu pego e coloco lá que eu não faço questão, não, mas se o livro não me acrescenta, eu peguei o livro emprestado li, o que eu gosto eu guardo, eu não gostei do livro ele trata a Maria Bonita como traidora, que traiu o, o, o coisa, ele trata Lampião de forma sutil, que, que, que tinha traços afeminados o que não consiste com as pesquisas, porque uma coisa parecida é você acreditar numa pessoa que supõe Outra coisa é acreditar em quem conviveu. Eu convivo com você há tantos anos. Se alguém vier me perguntar o que eu entendo de Aparecido, eu vou falar que você escreveu o livro, que você sempre foi voltado para azar. Eu tenho mais para falar sobre você do que uma pessoa de São Paulo que nunca te viu. Tipo, é, nunca chegou perto de você, nunca falou com você, e alguém vai entrevistar o cara lá de São Paulo sobre Aparecido, sem saber quem é Aparecido. Entendeu? Então, assim, é mais ou menos isso que acontece. Então. Você tem centenas de escritores que conviveram com cangaceiros. Tem cangaceiro que passou praticamente 20 anos ao lado quase de lampião. E o cara pegar e sobreviver ao massacre e dizer que, que isso não, não consiste com a verdade, que é mentira. E você acredita. Então, respondendo a última pergunta que você fez, na minha opinião, só quis chamar atenção mesmo. Mas eu acho que conseguiu, né? Agora cinco horas mais quarenta e um minutos, a turma que tá conosco aqui, o Everton Cunha, que é o um neném de verso, né, o amigo. O Zezinho é Queiroz. É, tá parabenizando aqui a gente pelo programa e também dizendo que o Roberto está de volta em ação, o Zé Queiroz, né, Zé Queiroz da Costa Filho, <laughs> grande Zé Queiroz Filho, abraço. Meu, meu patrão, meu, meu, meu antigo patrão, trabalhei quatro anos na, na, na Princesa FM, foi um dos melhores períodos da minha vida no rádio, eu fico muito feliz de apresentar o programa Radiola aos domingos, eu... Muito rock and roll. Muito rock? Não, era, era misturado, né? Um como hoje tem MPB, era rock. Programa de rock do Binho lá em Glória também. Com o Binho, o Binho. Eu tava com o Binho agora à tarde de aula paralelamente a ele. E foi um período muito bom, um período cultural. E fico... voltei por duas vezes. Depois voltei com o Marcos Aureli para lá, já para Itabaiana FM também. Com o Marcos Aureli, Marcos Aureli, onde ele se só quem tá banhando na rádio, ele tem que me puxar para junto. <laughs> que deixa, gente... eu, deixa eu só contar um, um adentro aí sobre a situação do rock. O Maurício Ricardo, que faz um, umas animações fenomenais, sim, sim, colocou sim, um dias com um cantor é, fazendo um show é, desses cantores de baizinho, né? Tocando e tal, e aí ele. Passa uma série de pedidos aí, de, aí citando o nome de músicas de, de rock and uhum. roll, né? É, e citou uma série de, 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 de artistas, né? Aí o, o cara não tem nenhuma de Luan Santana. Ele assim, Não, rapaz, você acha que alguém no século XXI está pedindo música de rock and roll num barzinho? <laughs> Ninguém pede, não, cara. <laughs> e é verdade. É, é verdade. Atualmente, assim, veja é, o que, que acontece. Se a gente for analisar na história da música, a gente mistura vários temas aqui, mas por exemplo. É, no momento que existiu o forró de Gonzagão, aí teve um certo momento que ele foi é, praticamente esquecido. No momento que surgiu o pop rock, o rock and roll do, do, do Roberto Carlos, entre outros. E, é e agora é, é o contrário: né? o rock praticamente foi esquecido aqui, claro, mas principalmente na nossa região. Aí, ou, ou por exemplo, ou, o rádio muitas vezes, é, por exemplo, é o que, to o que toca é, é o, o sertanejo, o é o forró do Wesley Safadão, do Wesley Safadão, nem, nem que fosse realmente um forró autêntico, nem que fosse um, um sertanejo, porque existem bons sertanejos. Eu ouço sertanejo. Uma vez um, um amigo me chegou e falou, "Cara, você, você ouve sertanejo?" Eu digo: "Cara, eu ouço. Eu, eu sou eu sou fanzaço." Mas fansaço do, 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 do João Mineiro Marciano, aquela, aquela, mas o, o clássico aquela coisa bem Mas não seria uma mudança, por exemplo. O que é que acontece? João Só marciano, mudou o o mineiro né, marciano? Não, o João mineiro marciano nessa turma do sertanejo caipira propriamente do caipira. dito. Era aquelas é, as composições feitas para o homem da roça. Hoje, com a maioria das pessoas morando na zona urbana, é uma o cachaça. sertanejo para a moçada que curte a noite, enfim. É a mesma mudança do forró. Eu particularmente, eu digo sempre, se o Luiz é. Gonzaga estivesse vivo, ele aprovaria o safadão. O que é que acontece? O Luiz Gonzaga em 1988 Antes, um pouquinho, na verdade, ele faleceu em 88. Foi. Né? É, antes, um pouquinho, ele colocou a bateria o baixo na banda dele. Então, não, ele é um cara que, que já mudou. Na década de 80, ele, ele já tinha colocado o baixo. Tem, naquela despedida dele da Rede Globo em 84, daí o, o cabelo já tá com baixo. Pra, lá. E a bateria não era bateria especificamente, mas eram os pratos da bateria. O que que acontece? É. Então, assim, são mudanças, por exemplo. Aí vem o forró eletrônico da Mastruz com leite, que justamente já começa a falar de um, uma coisa mais romântica. Você falou, da tudo agora. Você falou uma coisa agora da Mastruz com leite e encaixa certinho. Quando a Mastros com Leite surgiu, começaram a fazer esse paralelo do Luiz Gonzaga, porque essa coisa de Mastros com Leite, agora já com esse novo formato do forró, já começa a tratar Mastros com Leite como original, Exato, mas naquela época clássico. não era. Mastruz com Leite é clássico. O El Chan, o El Chan hoje é tratado como clássico, aquelas músicas do El Chan da década de 90, que o pessoal ia para o Fundec, lá em Aparecida, dançar o El Chan. Hoje é um, é, são clássicos. Quando toca, você. O pessoal já tá. Aí já, o pessoal já critica o funk hoje. Ah, porque essas músicas de funk. Cara, cá para nós. Eu não vejo muita diferença, não, do que o El Chan as botava letras. e a letra do, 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 do funk muito O funk é que ele vai dizer exatamente com todas as letras, mas hoje, eu, como adulto, para um, um bom entendedor, a mesma letra do El Chan é a mesma letra do, do funk. Insinuando, direcionando a, a conotações sexuais. Isso é natural. Você falar que, que o Luiz Gonzaga aprovaria hoje, eu também concordo. Eu acho, eu acho que, que o Luiz Gonzaga aprovaria a, a questão do, do, desse, desse novo formato. Ele passou por várias fases, na passou, verdade. Passou, passou. É, o Gonzaguinha já influenciou no final da carreira dele. Ele cantou com Gonzaguinha. O Neo, né? Ele cantou num, num especial de despedida da Rede Globo, que tem até uma coisa interessante, que ninguém sabia que o Luiz Gonzaga ia se despedir, né, do, do, dos palcos. Então fizeram um especial na Globo e tal. Ele disse, é nesse dia que eu vou me despedir. E ele tá lá apresentando, apresentando. Tem aquele choque de emoção com o Gonzaga, que eles não, não se davam não se bem, né? não se batiam. uma questão eu ideológica, política. Cantar Aí é, é, cantaram juntos tal. E foi no final que ele chegou e disse, é minha despedida, eu vou voltar pro meu show. E de lá ele voltou e deu umas duas passadinhas por aqui, né? Você lembra o ano que ele teve aqui? Cantou em cima de um tem trio um vídeo, elétrico. Tem um vídeo, ele em cima é. de um trio elétrico, sentado e um cantando. Ali é 86, 86, aquele show, 86 para 87, finalzinho da vida dele. Então, assim nossa cultura, é, cara, é uma riqueza tão grande. Nossa cultura, cara, não é? A gente falando aqui do, do Luiz Gonzaga, e, e eu, eu me encho de, de orgulho de ser nordestino, e que muita gente criticou o fato do Luiz Gonzaga ter ido embora lá para o sul. né, Muita gente acabava dizendo assim: Poxa. Porque ele não ficou aqui. Se Luiz Gonzaga tivesse ficado no Nordeste, o Brasil não teria conhecido Luiz Gonzaga. Isso é. Não teria. é, é exato. Até porque a, a mídia naquela época era toda na, na região Som... sul, é. E ainda de certa forma é. Agora que está começando e está e Mas justamente, aí, é região, aí, por exemplo, o tá Mastruz começando. com Leite, ele vem justamente disso. O empresário Emanuel Gugel, ele cria uma rede de rádios para. Um da Sons um site. site, para divulgar as, Perfeito. a Mastruz e outras bandas. Então sempre foi o, o rádio importante. E aí o que, é que muda, por exemplo, atualmente? É mais a TV hoje a internet. TV. O rádio o rádio continua sendo importantíssimo, mas hoje, por exemplo, a Globo é quem dita as principais músicas que vão ser sucesso. Aquelas é verdade. Trilhas sonoras, enfim. É é. Aí ah, e você, você disse dizendo. você disse tudo o que, que, que importa mesmo. A mídia a mídia a mídia vigente que ela, ela vai ela vai definir. Como por exemplo é, trazendo um pouco para para essa questão da mídia. No meu canal, é, no começo, como eu deixei claro agora no, no simpósio, no começo quando do, do, do canal, que você, por exemplo, tinha 6, 7 comentários, estava tudo de boa. Aí agora que você tem 800, 900 comentários, você vê aquela enxurrada de comentários descendo assim, aí você começa a perceber. Como eu estou tratando de um tema muito polêmico, porque cangaço é polêmico, principalmente para o pessoal do sul do país. O que rola de comentário? Brasileiro tem que acabar mesmo. Nordestino, é por isso que o nordestino sofre. Porque vivem deusando o bandido. Principalmente no programa sobre Zé Baiano. Porque o pessoal assiste o programa e eu estou apresentando com monumento atrás. Aí eles, antes de terminar o vídeo, que no final eu vou ler a placa e mostra que aquele monumento em homenagem aos que deram. Cabo do, do, do Zé Baiano, não é para Zé Baiano, não é endeusando o Zé Baiano. Aí o pessoal, antes de terminar o vídeo, já vai lá no comentário. Não sei por quê. por isso que nordestino, o brasileiro tem que acabar mesmo, o mundo tem que ir preso, tem que... endeusando o bandido, como se estudar a história é diferente de endeusar. Eu, eu não endeuso cangaceiro nenhum, não. Ele endeusa cangaceiro. O pessoal, ah, você gosta? Se, se, na época do cangaço, você se, se ia ser o quê? Cangaceiro eu digo, ia ser volante? ia volante. Se fosse pra escolher entre cangaceiro e volante, ia ser volante. Ia ser, ia ser do bom sim. O volante... Mas que naquela época também o vola, as volantes... Ela... Mas isso é também muito mito aparecido. aparecido é uma questão de época. É questão, é, quer dizer que hoje tem Mas, polícia boa e tem claro, polícia... Boa. Claro, Tu chega exatamente. numa festa, eu tava numa festa, eu, eu vi um vídeo essa semana, tava lá, o cara, o cara tava em pé assim na calçada, o policial pegou o pegou, olho, pegou, pegou um coisa de spray de pimenta e jogou nos olhos do cara. Esse que jogou spray de pimenta nos olhos do cara é o volante que batia o, o sertanejo. Já aquele que foi lá conversar com o morador de rua e dar um cobertor, é o um volante bom que existia. Existe gente boa e gente Mas ruim a, em todo a, o Mas As campo. volantes, por ser na verdade, não eram policiais de formação propriamente. Existem dois tipos. Por exemplo, a volante aqui de Cruz das Graças, ela não era formada por policiais, por não. pessoas com formação, era formada por. Na verdade, por fazendeiros e familiares Você que sabe precisavam ela foi formada, proteger suas né? terras. Né? A, a volante aqui de, de Baltazar ela foi formada justamente por causa do, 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 do velho, do, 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 do Chico Ceará. Ele, ele foi sequestrado por Curisco. Curisco chegou, eles passaram pelo Saco do Ribeiro em 29, em 21 de abril de 29. Eles passaram por aqui. Lampião veio para cá, para o disso, e, e o Curisco e os Zé Sereno, eles rumaram para lá e foram até lá estorque dinheiro e sequestraram o velho e deixaram o recado, que ele estava indo para a e saiu levando para cá para e sair por dentro, para justamente. Aí, aí vieram foram até Itabaiana para pegar pra pegar alguma grana e voltou o, o coisa, Aí os, eles eram jovens, o, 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 o Baltazar, o Peçilien também muito jovem. Aí o que foi que aconteceu? Quando voltou, recuperou o pai e Baltazar pegou, entrou em contato com o governo e montou uma força volante, como é chamado, para defender aqui a nossa região. É tanto que ele perseguiu Lampeão, ele perseguiu Zé Sereno. A, a volante dele não durou mais de cinco anos, não. não foi uma volante que demorou como a, a Zé Rufino foram dez, quinze anos. Não, foram cinco anos mais ou menos. Quando foi um dia, o governo disse que não ia mais dar arma, nem ia dar mais nada para ele. Destruiu a, a, a volante. Eles estavam com o resto de arma, foram até o, o, a região ali do, da Lagoa da Mata, atiraram, gastaram as balas todas e jogaram as armas do mato e, e, e desinstituíram a, a, a volante de Baltazar. Só que eles mataram, eles mataram o cangaceiro, mataram o cangaceiro zumbi lá no... como é o nome daquela Tem um bravo urubu em, em Dores. Região Dores. eles perseguiram daqui o grupo de Zé Sereno. E Foi aquela passagem até lá, que, que levaram... Um... Do Salobro, eu chamo. Não. Não, não. não é outra. Aquela é outra. Aquela da passagem, eles estavam vindo, passaram pela Mami Sobe, levaram Celso e teve o, o tiroteio com a volante deles. Foi outra passagem. É eles estavam seguindo desde o salgadinho. Eles passaram pelo, eles vinham da, da questão da Cruz, passaram pelo o salgadinho e, e foram rumando para lá e, e a volante acabou seguindo e pegaram eles lá no coisa, porque nesse dia do, do do coisa, ele foi outra coisa, que até ele fugiu, né, foi o Celso de primo que que foi, foi levado pela volante. Né, na região então assim essa volante de Baltazar era formada tecnicamente de civis era em torno de entre 15 e 20 civis eu tenho uma vontade tremenda de escrever um livro sobre a volante de Baltazar e sobre Baltazar inclusive é, próxima semana eu estou indo vou sentar com o Gilson eu quer eu quero escrever eu eu gosto de escrever biografias de pessoas, e uma das coisas que foi debatida agora no simpósio lá em Piranhas é que nós temos muito livro sobre cangaceiro, mas nós não temos livros sobre volantes. Então, o que, é que acontece? Nós só estamos mostrando um lado da, da, da situação. Talvez esse comentário seu já seja influência da falta de informação de dizer, ah, mas os volantes era pior que cangaceiro. Como era pior que cangaceiro? Aparecido não tinha como ser pior que cangaceiro. O tempo todo, 24 horas. Mas é também uma questão de contexto. O que acontece? Eles sobreviviam, viviam na verdade, na, na mesma mesmo local que o cangaceiro, até pela perseguição, vivendo nas matas. Então, assim, é, era um modo de vida totalmente diferente. Hoje, a polícia tem suas viaturas, por mais que haja os problemas, mas é uma certa qualidade de vida, digamos assim. Mas naquela época não era. Não. Era, eles eram, talvez, a situação. Pior do que a polícia de Catinga hoje, que a polícia de Catinga são justamente homens mais preparados, né? E naquela tem carro, época. Né? Tem... Hoje a polícia de Catinga tem drone, a polícia de Catinga, ela tem boas armas, ela tem umas caminhonetas. Eu encontrei, eles estavam lá na Gruta do Angico, o pessoal da Catinga, eles estavam lá. Você vê, eles chegam no, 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 nas caminhonetas, que tem que ser realmente, e a caminhonete tem que ser melhor que a é do bandido, porque de que adianta? Foram assaltar aqui, por exemplo, esses chamados novos cangaceiros ou cangaceiro moderno, né? A, que acaba a mídia acaba colocando esses ladrões de banco, são cangaceiros, é o novo cangaço, como eles tratam aqui na, na Bahia. Meu amigo, os caras chegaram, foi com, com a caminhoneta zero quilômetro para assaltar o banco, daquelas que vai quase de zero a cem em cinco segundos. Aí chega a polícia com uns golbola para pegar o um cara. Na hora que a polícia chegou, o cara já estava chegando, já na outra cidade quase com um cara amarrado, amarraram um refém na, na capota do carro, já para segurar mesmo, e os caras, muito bem armados, com arma me, melhor que a da polícia e tudo, Meu amigo, quer combater, tem que enfrentar. É tanto que, por exemplo, o Lampião, ele foi morto, mas por quê? Porque a, a volante de, do João Bezerra, que era tenente, Bezerra, ele foi bem armado, ele foi bem municiado. Porque se eles não chegam, se ele chega lá na, na, na Grota do Angico, com revolvinho, com esse com, com, com... Não tinha nem pega, não tinha nem vestido, mas eles chegaram e foi com metralhadora, com a Hot Kiss. Roberto, final do programa, vamos falar um pouco aí sobre seus, os seus últimos quatro minutos aí para você falar um pouco sobre o seu último livro, que é o Volta é. Seca. É, como é que as pessoas faz pra, fazem para adquirir esses livros seus, enfim. Ó, oh, gente, eu, eu geralmente eu peço para o pessoal entrar no canal, porque é um, um, meio, um contato muito bom. Eu tô, eu tô vendendo muito livro pelos comentários. O pessoal deixa o e-mail, eu mando pelo e-mail os dados e o pessoal acaba comprando. Toda semana eu tô vendendo o livro. Então, entra lá no canal O Cangaço na Literatura, no YouTube, escolhe um dos vídeos, assiste ou não, vai lá nos comentários e se quer adquirir seu livro. Porque eu quero manter essa interação com o canal, que é sobre o cangaço e tudo mais. Inclusive, aqui tá aqui, ó, para quem tá em casa, ó. E esse aqui, inclusive, é seu, aparecido Já está autografado. Ótimo. É, é um, um, um presente. Na né? minha é diversão, no momento que eu não estiver dirigindo, estiver de ônibus. Top é, não um, vá dirigindo gosta. e. É, e é Aí mais complicado. Mas... Volta Seca. Inclusive, eu estou produzindo um filme sobre Volta Seca. que O primeiro episódio já foi colocado na última quinta-feira. Quem quiser entrar lá no canal, já está o primeiro episódio do, do, do filme. Inclusive, o menino que interpreta é um menino. É, é, ele não é ator, é um menino. Ele é engraxado então é menino... então, semelhança muito grande já muito. o vídeo você viu o vídeo né então ele, ele é um menino que que anda na rua muito bem educado Romário Santos ele é, é uma educação uma pessoa maravilhosa e, e eu estou fazendo é, eu tenho algumas informações sobre o livro aparecido que em breve eu, todo mundo vai acabar sabendo a questão do mas o, o livro ele está sendo negociado para ser transformado em peça teatral e em filme pela Globo Filmes entendeu só que nós estamos negociando, porque o meu interesse é que seja transformado em série para o Netflix. Entendeu? Uma série regional. Talvez o filme Agora, O Matador, sobre a história de Cabeleira, que é o primeiro filme nacional para o Netflix, abra esse espaço. Se ele fizer muito sucesso, abre espaço para o regionalismo. Esse filme que está entrando no Netflix agora foi gravado em Paulo Afonso. Então, assim, quando. Eu estou só ansioso para entrar esse filme. Porque a coisa... é como eu digo, eu como youtuber eu torço, pronto, ontem o Whindersson Nunes estava em Itabaiana e o pessoal disse, é, o pessoal só dá valor fala, cara, eu estou muito feliz que o Whindersson Nunes está em Itabaiana porque aí as pessoas de Itabaiana da minha região vão entender o papel, por exemplo do youtuber, poxa, a Roberta também é youtuber, agora ele entende que é um apresentador, que é alguém que está trazendo são segmentos diferentes, mas nós estamos usando a mesma plataforma então assim, estou muito feliz com, com o livro Volta Seca as quatro vidas de volta seca. Estou muito feliz com as palestras. Estou viajando vou para Delmiro Gouveia agora. Estou indo para o Rio de Janeiro logo em seguida. Estou indo para a escola. Acabei de receber a mensagem agora. Estou indo para no Colégio de Saber essa semana também dar outra palestra. Então está muito legal poder levar um pouco de cultura para jovens, para adultos, para pesquisadores e fazendo essas viagens para o programa. Já que toda semana eu vou num lugar diferente e mostro. Em loco, o que aconteceu na literatura, por isso que o nome é o cangaço na Literatura, parecido. Roberto, final do programa, só passar a agenda para quem está acompanhando, tanto pelo rádio quanto pela internet. Essa semana, amanhã, teremos o Escovinha, o Palhaço Escovinha, que é vereador por Itabaiana. Na quarta-feira tem o Marcel Souza, prefeito de Campo do Brito. E na sexta-feira, o deputado estadual Jorge Passos. Então, só confirmando aí a agenda desta semana, o nosso programa, a gente sempre faz a agenda. É, da semana inteira, né, e portanto Roberto hoje, iniciando a semana, amanhã o Escovinha, vereador, na quarta-feira o Marcel Souza de Campo do Brito, na sexta-feira o deputado Geórgio Passos, essa é a agenda aqui do programa Jornal da Tarde, Alberto. Satisfação imensa tudo que interação muito boa aqui nas redes sociais, diversas pessoas que estão nos ouvindo pelo rádio, pela internet, enfim. É, eu acho que um debate muito enriquecedor e que a gente possa fazer vários outros, inclusive estarei convidando toda semana alguém da área literária para fazer um debate aqui sobre livros, sobre academias, enfim, sobre o que pode acrescentar na vida do cidadão. Isso é muito importante para se trazer Uh, escritores, trazer movimentadores culturais, temos muito muita gente aí, muito pintores, temos fotó bons fotógrafos, bons... cada um trazer sua experiência, eu acho que todo mundo tem alguma coisa a falar. Pode ter certeza. E muito obrigado. E sempre que chamar, estou aqui. Tá ok. Falamos aí, portanto, com o Robério Santos, escritor e também membro da Academia Itabaianense de Letras. A gente encerra mais uma edição do Jornal da Tarde. Voltando amanhã, se assim o bom Deus nos permitir, e frisando que amanhã será entrevista com Escovinha, vereador da oposição na cidade de Itabaiana. Até amanhã.